maquiando cliente. Eu vou tentar trazer o maquiando cliente uma vez a semana pra vocês. E quase toda terça-feira eu vou tentar trazer. Como vocês sabem, agora o canal tem vídeo toda terça, quinta e sexta. O maquiando cliente de hoje é inspirado nas gringas. É um olho super marcado. Eu sei que tá na moda essas maquiagens mais leves, mais clean, sem ser double cut ou cut, ou qualquer outra técnica super elaborada, porque tá muito bonita aquela coisa natural. Como estavam falando aí das famosas que não fazem maquiagem pesada. Mas a maquiagem pesada existe e eu acho bonita também, tanto quanto acho as duas as suas belezas. Mas eu acho legal mesmo assim trazer maquiagens mais carregadas pra vocês, porque a gente quer aprender essas técnicas, porque a maquiagem é uma arte, então a gente tem uma tela ali que é o rosto e a gente quer criar alguma coisa. Então hoje eu vim trazer uma maquiagem tipo inspirada nas gringas, como eu falei, que é uma maquiagem em tom avermelhados, tons mais berinjela, mais vermelho, que eu ocupei vermelho e vermelho. Então eu fui misturando tons e sombras e consegui chegar nesses tons. Usei um glitter maravilhoso que eu tava doida pra usar, que eu recebi da loja My Story. Eu vou deixar o Instagram da loja aqui embaixo pra vocês. E sério, é maravilhoso esse glitter. Eu fiz mais inspirado no glitter porque eu queria usar ele. Espero aí que vocês curtam o vídeo, que vocês gostem desse maquiando cliente. Se gostarem, não se esqueçam de clicar em gostei, que ajuda muito mesmo na divulgação desse vídeo do canal. E não se esqueça de se inscrever aqui no canal se ainda não é inscrito, está assistindo esse vídeo pela primeira vez. Então era isso, cheio de conversa, que eu já falo bastante na introdução e o vídeo fica longo, mas é que eu preciso conversar com vocês, é, eu tô matando a saudade de vocês, entendeu? É isso, meninas, cheio de conversa e vamos lá conferir essa maquiagem que ficou linda. Então vamos começar. Eu vou começar preenchendo a sobrancelha com esse duo da MAC, o tonzinho mais claro. Eu vou preencher assim, só com a sombra mesmo, esfumando ela, deixando uma sombra mais esfumada em toda a região da sobrancelha. Logo em seguida eu vou vir com esse corretivo da MAC e vou delimitar a sobrancelha, dando um acabamento, deixando ela mais recortada. Em seguida, eu aplico o mesmo corretivo em toda a região da pálpebra móvel, da pálpebra fixa. Aplico corretivo em toda a região do olho. Aí depois eu venho e dou uma esfumadinha ali com a mão mesmo, com o dedo, pra deixar tudo mais lisinho, mais esfumadinho. Então dou uma esfumada com o dedo. Eu vim com esse tom, que é o Cassandra, da paleta Diva, da Pausa para Feminices. E eu venho com um pincel bem gordão, ele já tá sujo porque eu tinha ocupado no outro olho. E eu começo esfumando ali no canto externo, sujo toda a região da pálpebra, mais ou menos, só não chego no cantinho interno. E esfumo. Conforme vai vindo pra perto da sobrancelha, eu vou vindo com a mão mais levinha, pra deixar um degradê e deixar essa sombra mais suave. Mas ela vai ser a base das próximas sombras, por isso que eu quis usar ela, que ela é mais vinho. Então eu vou esfumar ela em toda a região do olho. Venho com esse marrom, que é um marrom um pouco mais frio, mais escuro, pra deixar essa maquiagem dramática, né? Não ficar só avermelhada. Então eu venho com ele também e esfumo, demarco o côncavo, deixo a região do canto externo mais dramática, deixando ele mais carregado ali no canto externo. E conforme vem pra sobrancelha, eu arrasto um pouquinho dele com a mão mais suave também. Agora eu vou vir com esse tom de vermelho da paleta da Catharine Hill, a nova versão da paleta. E eu aplico esse vermelho em cima das duas sombras que a gente havia aplicado, pra dar um tom mais avermelhado na maquiagem. Então eu esfumo ele em cima do marrom e em cima daquela sombra mais vinho da paleta Diva da Pausa para Feminices. Eu esfumo ele em toda aquela região ali pra deixar mais avermelhado, como eu expliquei. E também, conforme vem pra sobrancelha, eu vou com o pincel mais levinho, só pra dar um tom. Esfumo um pouquinho com o dedo, porque quando eu esfumo com o dedo, ali na região da sobrancelha, eu deixo mais leve, sabe, a sombra. Então eu gosto de dar umas batidinhas com o dedo. Fica a dica aí pra vocês. Volto com aquele marrom e aplico novamente por cima dessas sombras, pra deixar mais dramático, porque esse marrom ele é bem escuro e bem acinzentado. Então ele vai ser tipo a base ali de esfumado, pra não ficar tudo muito vermelho, então... Esfumo ele novamente, marcando o côncavo e deixando o canto externo mais dramático. Tô usando a palavra dramática muito, né, pessoal? Mas é mais ou menos isso. Como eu não tenho fixador de glitter, eu vou usar esse iluminador da e.l.f., que ele é bem pegajoso. Eu não queria usar corretivo, porque o corretivo ia deixar a região mais clara. Então eu resolvi usar esse iluminador e fica a dica, gente. Adaptar é tudo. Então eu acabei fazendo uma adaptação aí, deu super certo, fixou o glitter bem, porque esse iluminador é bem pegajoso mesmo. E eu recebi ele lá da lojinha My Story também. E esse glitter também é da lojinha My Story, o nome dele vai estar aqui no box de informação pra vocês. E eu vou ocupar com esse pincel da Vult, que é um pincelzinho que tem como se fosse um silicone,
Ele ajuda a fixar o glitter melhor ali, só não fixar, depositar. Então eu fui dando batidinhas, fui depositando o glitter, que ele é bem grossinho. E é isso, é mais ou menos da entrada até o meio do olho que eu apliquei o glitter. Até chegar ali no canto externo, eu parei, eu não apliquei mais. Então eu só vim até o meio do olho mesmo. E desculpem os cachorros. Depois de aplicado o glitter grosso, eu venho com esse glitter mais fininho, que é uma asa de borboleta da Bitarra, e aplico no cantinho interno do olho, só pra dar uma iluminada ali naquela região. Agora eu vou vir com o Duraline e o delineador em gel da Inglot, o 77, e vou fazer um delineado médio, que depois eu vou engrossar ele com o delineador líquido da Natura. Então nessa hora eu vou fazer um delineado médio ali, desde a entradinha do olho até o final, fazendo um gatinho, né? Então eu vou fazer gatinho. Depois de feito o delineado com o delineador em gel, eu venho com a sombra preta e começo depositando ela ali no canto externo, porque eu vim com ela depois, pra poder deixar ela mais intensificada no final do olho realmente. Então com a base feita do gatinho, eu sei bem onde eu quero depositar ela, então por isso que eu fiz isso, e vim depositando com um pincel bem preciso, bem pequenininho, lápis. Só ali mesmo no final do cantinho do olho. Vim com outro pincel lápis e uma sombra marrom mais quente e sumei as bordinhas pra fazer o degradê e não ficar marcado, porque a gente só depositou e não esfumou. Então agora a hora é de esfumar. Vem com uma sombra preta que não é tão preta e também esfumo a transição do glitter e do canto externo ali daquela sombra bem preta que a gente havia depositado no final do olho. Então eu vou fazer o degradê com essa sombrinha preta. Agora eu vou vir com essa máscara de cílios da Benefit, que é a Roller Lash, não sei se é assim que diz, mas é essa máscara, e aplico nos cílios dela pra poder vir com os cílios postiço. E os cílios postiço que eu vou aplicar é o 107 da Cremé, com a sacolinha da Envy, que é muito boa, ela gruda muito e é preta. Agora eu vou vir com o delineador líquido, como eu falei, e vou dar acabamento pra colinha dos cílios e também pro delineado, pra qualquer glitter que tenha caído em cima ser tampado com o delineador líquido. E quando eu ocupo o glitter mais grosso, eu gosto de vir com o delineador líquido porque ele dá acabamento e tampa qualquer glitterzinho que esteja onde a gente não quer no delineado. E eu acabo também engrossando um pouco o delineado ali no meio e no final dele com o delineador líquido, porque o gel eu só ia ficar arrastando o glitter e o líquido eu consigo engrossar e deixar meu delineado do jeito que eu quero. Então eu só fiz a base mesmo com o gel porque ele gruda muito mais. Depois de feito o delineado, eu vou limpar todo o glitter que caiu embaixo, porque é horrível de limpar glitter da pele, mas eu vou limpar com lencinho. Então eu limpo também a sombra, limpo tudo mais. E depois eu venho com o cotonete demaquilante e também limpo ali perto do gatinho. Vou fazer recortada essa maquiagem, porque eu achei que ficou bonita. Eu particularmente gosto. Se você acha esse acabamento que não fica profissional, ou não fica bonito, fica muito recortado, não faz, deixa esfumadinho ali, mais arredondado. Eu fiz porque eu achei que ficou show. Eu amei essa maquiagem mais delimitada ali no canto externo. Agora eu venho com o corretivo e aplico o rente aos cílios inferiores, porque a gente vai fazer esfumado com sombra, então é bom ter um corretivo ali pra poder fixar as sombras. E eu esfumo com o dedo assim, o corretivo e tudo mais. E eu vou vir com a primeira sombra lá que a gente esfumou, que é a Cassandra, e vou aplicar ela rente aos cílios inferiores pra fazer o início ali do esfumado. E agora eu venho com a sombra preta e aplico bem rente aos cílios inferiores pra poder deixar mais dramática aquela região. Então eu deposito ela primeiro, porque depois eu vou esfumar. E agora é a hora de esfumar ela e eu vou esfumar com aquela sombra mais vermelha pra fazer, né, um esfumado como a gente fez em toda a região do olho. Eu vou fazer embaixo também, na parte inferior. Então esfumo tudo ali e deixo ali a região inferior bem dramática. Vou vir com lápis preto e vou aplicar dentro da linha da água. Esse lápis preto é da Toque de Natureza e eu quero bem dramático mesmo, por isso que eu vim com lápis preto. Logo em seguida eu volto com aquela asa de borboleta e aplico na entradinha do olho pra iluminar e fazer o degradê ali entre esfumado, rente aos cílios inferiores e a entradinha do olho. Então eu apliquei ali de novo pra iluminar. Agora vamos pra preparação de pele. Vou limpar o rosto dela de novo porque acabou sujando muito de glitter. E eu vou limpar com essa água micelar que é da Vult. Agora eu vou fazer a aplicação do primer. E o primer que eu vou usar é esse da Benefit, que eu já fiz resenha, vou deixar aqui nos cardzinhos pra vocês. Então eu apliquei ele na massa do rosto, na testa e tudo mais. Essa base que é a mais clara que eu tenho, que é da Studio Fix, a NC10. O tom da minha modelo deu bem certinho, porque ela é muito branca. E essa base ela fica bem branca, ela não fica tão amarelada, sabe? Eu tenho uma Ivory da Mary Kay, mas quando seca não dá certo.
Por isso que eu usei essa base da MAC, esse tom, e deu bem certinho. Então eu fiz a aplicação em todo o rosto com o pincel Kabuki e tudo mais, tudo certinho, sabe? Aí eu venho com aquela paletinha da MAC de corretivo e o tom mais claro e aplico abaixo dos olhos fazendo um triângulo invertido. E agora eu venho com uma esponjinha e sumo todo esse corretivo que a gente aplicou, uma esponjinha bem precisa pra poder sumar bem pertinho ali do sumado que a gente fez entre os cílios inferiores. Então por isso que eu vim com a esponjinha pequenininha. Eu vim com o pó 02 da Vult e vou selar o rosto. Selo bem embaixo do olho, porque como cai muito glitter, eu prefiro selar bem ali pro glitter não grudar na pele nem nada. Então só selei o rosto mesmo com o pó. De contorno eu vou ocupar esse marronzinho dessa paleta da NYX, que ele é um marrom mais médio, não é tão escuro como ela, mais claro, ele ficou muito bom. Eu esfumo ali na massa do rosto, abaixo da massa do rosto, na testa, um pouquinho na mandíbula, só pra fazer um leve contorninho no rosto. Vou vir com esse blush meio marmorizado da Natura Aquarela, não tem nome dele. E eu aplico só na massa do rosto mesmo pra dar uma coradinha e dar uma cor, porque tava bem branco o negócio. Agora eu vim com esse iluminador, que é o 1 da Inglot, e vou aplicar bem pouquinho dele, porque ele é muito concentrado. E aplico ali em cima da massa do rosto, aplico um pouquinho na boca e só com o restinho que tem no pincel no nariz também, porque eu não gosto de nariz muito iluminado. Vou aplicar a máscara nos cílios inferiores, porque como a gente aplicou pó, eu vou pintar de novo os cílios inferiores. E vou misturar esses dois batons, o Bella e o Honey Love, que vai ficar mara. A mistura aqui ficou assim. Eu deixei o resultado aqui no final pra vocês verem bem certinho, bem pertinho. E olha como esse glitter brilha. E ficou lindo esse tom. Eu achei esse tom vermelhado e maquiagem muito diva, muito bonito. E era isso, meninas. Esse foi a maquiagem do cliente de hoje. Espero muito que tenham gostado. Um mega beijo. E até o próximo Maquiando Cliente ou o próximo vídeo. Tchau!